muito boa tarde. Está começando o nosso programa Dicas da Rafinha de hoje. E hoje o programa está um pouquinho diferente. Nós vamos começar já logo de cara com um desafio. Estou aqui com a Samara e eu tenho um desafio para fazer para ela. Sami, bem-vinda de volta ao nosso programa. Ela que estava sumidinha. É verdade, Rafa. Boa tarde. É que você ficou uma semana sem vir, eu já fico com saudade. Eu tava morrendo de saudade de vocês também. Tava super, super ansiosa pra voltar. E o pessoal pergunta: cadê a Sami? Cadê a Sami? Tá aqui, gente. Tá aqui. Tô aqui, gente. Calma. E olha, vocês estão vendo que hoje a gente tá aqui com um cenário diferente. Por quê? Marara. Porque eu tenho um desafio pra dona Samara. Uma das coisas que eu mais recebo. Não sei se você sabe disso, Sami. Uma das perguntas que eu mais recebo quando a gente fala principalmente de moda, de tendência, é: como eu faço para estar dentro da moda, conseguir usar as tendências sem ter que gastar uma fortuna, né? Porque hoje até fast fashion não é lá muito acessível, né? A gente vai comprar uma jaqueta, R$300 no mínimo. Então, é difícil, mas é possível. E a Sami tá aqui hoje para provar pra gente, né, Sami? É isso aí, Rafa. Desafio dado. Vamos ver. É desafio aceito, pelo Calma menos. Calma que ainda tem mais detalhes. Não, desse mas desafio. Eu vou. Ai, meu Deus do céu. Enfim, mas eu vou montar looks muito legais por um preço muito bom, muito bacana, por até R$200. É isso looks que eu ia falar. Atuais. Até R$200 dá? Dá, Rafa. Pra montar o look inteiro com sapato e tudo? Dá pra montar o look inteiro com sapato e tudo. Lógico que estamos falando de um brechó. Sim. A gente estava conversando há um tempo atrás sobre brechós e a gente falou... E uma amiga nossa falou assim... Rafa, Sami, é difícil, eu vou em brechó, mas a gente acaba pegando uma peça pontual. Sim. Apenas. A gente não pega tem o look adaptar, inteiro. Né? Assim, você não... Geralmente, exatamente. A pessoa tem aquela imagem de que não vai achar coisas tão atuais, atuais. No brechó, tendências, né? Então, pra quem não sabe, a Sami tem um brechó online, que é o Desapegos da Sami. Eu desapego de um monte de coisa lá, né, Sami? É verdade. Você quer achar minhas coisas? Tem peça minha aqui, por sinal? Tem peça minhas? Sua aqui. Só, tem, acho que tem dois sapatos, tem um salto e um tênis. E esse chapéu. E o chapéu também. Esse chapéu era meu, que eu usei no Fashion Week do ano passado, foi. Então, e as pessoas têm essa imagem errônea de que o brechó só tem coisa velha, só tem coisa antiga. Isso é mito. Uhum. Eu vou mostrar pra vocês que a gente consegue, sim, pegar tendências atuais, transformar essas tendências atuais, logicamente, pro nosso bolso. Uhum. Mais até R$200, Rafa. Gente, eu não tô conseguindo imaginar um look completo, com sapato, com tudo, até R$200. Mas eu sei que é possível mesmo, porque... É possível. Essa moda, assim, eu acho que cada vez mais tem uma tendência desse consumo consciente, né? De você conseguir reaproveitar as coisas, de repente, que não tá mais servindo pra você, ou não é mais seu estilo... Vai ser super o estilo de alguém. Então, assim, reciclar mesmo a moda, né? Porque combina com toda essa tendência de sustentabilidade, enfim. Sim, tem tudo a ver, gente. A gente gastar menos, né? Claro, com crise. Então, acho que tudo aqui tá tudo misturado, englobado. Fora que a moda é cíclica, né, Rafa? Então, a gente tá vendo aqui algumas coisas que a gente viu há 10, há 15, há 20 anos atrás. Então, realmente, tem muitas coisas que você vai achar num brechó. Por exemplo, um casaco da década de 80, de couro, impecável, lindo, maravilhoso, que tá tendência agora, porque a década de 80 voltou forte, voltou com ombreira, voltou com os metalizados, você voltou consegue com também encontrar grandes marcas, né, por preços com muito certeza. Mais acessíveis. A gente até vai mostrar algumas coisinhas, gente, aqui eu vou de contar. Marcas. Gente, eu tava montando aqui o cenário, a hora que ela chegou, e eu já tô aqui apegada a uma peça. Tô super apegada, mas vocês vão ver qual que é. Sami, antes da gente começar aqui o nosso desafio, eu queria mandar um beijo pra uma leitora super especial que postou uma foto no Instagram hoje de um bilhetinho colado no computador do trabalho dela, falando que era pra ela não esquecer de assistir o programa Dicas da Rafinha hoje, às 15 horas. Então, Nath, um beijo, muito obrigada pelo carinho. E tá sempre aqui comigo, me manda mensagens super fofas. Então, acho que ela já veio assistir o programa, né? Não é essa. É outra Nath. Gente, tem muitas Naths maravilhosas. Tem muitas Naths maravilhosas. Um beijo pra Nath também. Beijo. Vamos lá, Sam? Bom, vamos, Rafa. Assim, não sei se vocês me acompanham nas redes sociais, mas se vocês me acompanharem... Fica a dica, tá, gente? Fica a dica. Quem não acompanha, por favor. Eu já comecei a dar um pouquinho de spoiler nas minhas redes sociais, né? Verdade. E eu dei um spoiler muito bom, eu diria.
Que é a camiseta usada pro look de balada, Rafa. Eu adoro. Que é aquela mistura mesmo, do né? Do t-shirt. Assim, estilos, né? Misturar estilos mesmo. Exatamente. Acho que tá super legal. E você consegue usar um look de balada com uma camiseta de banda, uma camiseta de frase. Uhum. Isso fica super atual, Rafa. Então, o look que eu fiz no meu Instagram... Ajudo? Vamos lá, vou ajudar ela aqui, gente. Vamos lá. Foi com essa saia. Ela é uma sainha brilhante, de brilho na trama do tecido mesmo. Uhum. Ela é da Bobô. Deixa eu vir mais perto. Deixa eu vir mais perto aqui que... Isso. Tá bom assim, gente? Tá, acho que tá bom. Ela é da Bobô. Pra quem conhece, é uma marca bem cara. Uma marca muito boa do Grupo Restock. E ela deve custar, assim, uns R$700. Meu pai amado. É, e aqui ela tá R$60. Muito então, mais acessível. Menos de 10%, Rafa. E eu montei com uma... Você vem pra cá mais um pouquinho pra mostrar pro pessoal, que eu acho que vai ficar melhor na câmera mais aberta. Então, eu montei aí, com uma assim. Outra camiseta. Uma e camiseta vale falar que glitter tá super na moda, né? Tá super. Eu vejo, eu vou em bastante evento, eu vejo o pessoal desde cedo, assim, desde as 7 da manhã, todo montado no glitter. Eu não vou montar a proposta exatamente igual não a essa... que eu montei lá no Desapegos da Sami e no meu perfil pessoal. Eu vou montar uma proposta um pouquinho diferente pra vocês verem que tem muita opção, tem muita coisa que dá pra ser feito, tá? Eu vou pegar... Essa saia aqui, em couro ecológico. Linda. Ela, na tendência do metalizado também. Ela é da Pink. Também é uma saia que é relativamente cara. E eu tô vendendo a R$40 no meu brechó. Vale super a pena. E eu vou pegar uma camiseta de banda. Então, eu vou pegar essa camisetinha do Nirvana. Que tá só R$20, gente. Gente, vale super reais. A pena. E, a gente e no monta... caso aí, você coloca o quê pro pé? Um salto? Então, Rafa, temos algumas opções. Vamos lá, você vamos pode ver. Deixar o look mais glamouroso, com cara de balada mesmo, usando um sapato desse daqui, por exemplo, da Dolls House, que também é uma marca mais cara. Deixa eu vir pra cá. Pra dar um close. Dar um close no sapato. Gente, olha, brilha maravilhoso. Mesmo, ele brilha mesmo. Brilha mesmo. Novinho, em folha. Maravilhoso. Assim, maravilhoso. Você pode usar, ele vai compor super com a saia e com a blusa. Ele vai dar um destaque legal e não vai ficar over, que é muito importante. Esse sapato tá custando R$100. Então, aqui a gente tem um look de R$160. Pronto. Menos de 200. Pra balada. E se você quiser dar ainda uma... Eu vou até mudar agora. Vamos lá. Mudar o estilo. Colocar um coturno. Aí, eu vou precisar pegar aí, Rafa. Calma, você pega lá. Pra mim? Isso, aqui, né? Isso mesmo. A gente vai pegar um coturno, que tá custando R$40, e a gente tem um look aqui de R$100. E se você quiser incrementar, você pode colocar um chapéu. Lindo, maravilhoso, quem comprou tem um bom gosto muito grande. Muito incrível. Você pode colocar um chapéu e você vai compor o look por R$150, com 4 peças. Vale muito a pena. E você ainda pode colocar uma bolsa, se você quiser. Gente, essa menina não sabe brincar, né? A gente dá um desafio achando que vai ser super difícil. Exatamente. Que essa bolsa, ela é uma bem cara de década de 80. Uhum. Esse metalizado no verde foi super tendência nas últimas semanas de... No street style das últimas Sim. semanas de moda do mundo. A gente viu mundo. Muito também, né? No muito. Então, a gente viu no verde, a gente viu no rosa e a gente viu no prateado também, principalmente. Inclusive, eu fui no preview de outono e inverno da Santa Lola e eles estão lançando uma coleção inteira, assim, em tons de roxo, rosa, azul, verde. Metalizados, nesse estilo de metalizado mesmo. Isso daqui é muito décadas de 80. Uhum. Isso aqui é muito legal e é perfeito numa baladinha. Você pode colocar, compor o look. Se você achar, falar assim, não, Sami, mas eu acho que vai ficar demais. Metalizado da saia com metalizado da bolsa. Então, a gente pode trocar. Rafa, vamos ver. A gente pode trocar. Mantém o sapato. Mantém a camiseta e a gente pode colocar uma saia, uma sainha preta. Básica, né? Básica, mini saia, que aí o seu look ainda vai ficar mais barato ainda, porque essa daqui é R$20. Então, assim, você consegue brincar com isso, Rafa, de uma maneira muito interessante. Uhum. E compor looks de acordo e com a sua personalidade. Você pode usar de várias maneiras, né? De você não várias vai usar só maneiras. Naquele estilo de look. Você mudando uma peça, você muda totalmente. Muda o look, totalmente. Né? Então, a gente também poderia usar, por exemplo, uhum.
com uma saia de paetê, que também tá R$40. E essa saia, ela também é tá super na moda. Ela é toda bordada de lantejoula. Toda bordada. Então, isso aqui tá super, super, super em alta. Uhum. E a gente poderia usar com outra camiseta. De repente, uma camiseta clara. A gente tem aqui uma camiseta de outra banda, mas a gente tem camiseta de imagem fotográfica, que também é uma tendência. E fica legal com um glitter. Fica legal. Poderia... Na verdade, não é um glitter aí, né? É um paetê. É um paetê. Isso. Mas você poderia usar também, por exemplo, com a preta que eu usei. Sim. Também. E ela ainda tem, essa camiseta ainda tem uma transparência, que também é outra tendência. Que também é outra tendência. Então, você pode colocar aqueles tops por baixo, Rafa, que ficam muito interessantes. Legal. Então, dá pra gente brincar com soluções muito práticas e boas. E você tem um look pra sair à noite por menos de R$200. Agora, vamos mudar o desafio, já que tá muito fácil. Mostra as fotos. Pede pra ele mostrar vamos as lá. Fotos. Tem fotos também? Tem fotos. Vamos mostrar essa menina fotos é completa. De tendência. Pode pôr as fotos, vamos dar uma olhada. Olha só. Esse é meu look. Olha só a rainha do flogão toda. Ai, a Rafa não perde a oportunidade de me zoar, né? Senhora, mas olha, esse look você tá usando a saia de glitter que eu você mostrou, eu tô usando, né? A saia, isso, e o coturno. E eu tô usando uma outra camiseta de banda, essa daqui é do Aerosmith, de manga comprida. Então super funciona, eu coloquei um colar mais ajustado. Não chega a ser uma gargantilha, mas é um colar mais ajustado, acho que super funciona. Você pode colocar pulseiras pesadas. Tá. Então, fica um look mais rock, assim? Fica um rock glam, eu diria. Porque o brilho dá o glamour. Sim. E ficou muito legal essa composição, né? Fica muito legal. E podemos passar as fotos que a gente vai ter uma inspiração de onde eu tirei aí, né? A gente tem street style dessa blogueira super famosa, esqueci o nome dela, gente, me desculpe, mas... Super famosa, eu só não sei o nome dela. Não, mas eu sigo ela no Instagram, ela é super famosa. E ela também usou uma camiseta com uma botinha e uma saia de paetê. Uma saia bordada. E é bacana o jeito que ela combina o paetê com a estampa da camiseta, né? Sim. Não fica chocando. Muita informação. Não. Conversa, né? Tudo conversa. Ali conversa. E ela tem ali na camiseta detalhes em marrom, em vermelho, na saia também. Como, tem pontos de luz. Qual uma dica que você dá pra quem quiser combinar mesmo duas estampas diferentes? Tem algum truque pra não Pra não errar isso? Pra não errar, Rafa. A gente vê muito essa mistura de estampas. Mas pra não errar, o ideal mesmo... Essa você sabe o nome, né? Essa é a Kiara. Essa quem ela não também, sabe. Essa daqui também eu sigo no Instagram. Ela tá usando uma saia alongada e um tênis no pé. Também deixou super atual. Mas voltando às estampas... Vamos lá. O erro que muitas pessoas cometem é combinar muitas cores com estampas totalmente diferentes. Se você quiser acertar em cheio, mantenha as cores das estampas. Ah, eu já ouvi falar nessa dica. Sim. Se você quer colocar, de repente, uma saia geométrica com uma blusa de uma outra estampa, listrada, eles precisam conversar. As cores precisam conversar. As cores precisam conversar. Uhum. É importante que a paleta de cores seja parecida, seja a mesma, um tom sobre tom. Mas se você não tiver como, você pode usar, por exemplo, um preto e branco de um tweed, você pode usar num preto e branco com listras, que legal, vai ficar ótimo. Então, se você não tiver certeza, usa exatamente a mesma cor, que você não vai ter erro. Legal. Tá. Agora, antes da gente ver as outras fotos, eu quero te propor uma Ai, meu outra Deus coisa do aqui. Céu. Eu vou selecionar uma peça e aí você me monta uma sugestão de look que, tá bom, que ficaria legal, tá, até gente? R$200, né, Rafa? Até R$200, sim. Ok, vamos lá. Vamos ver. Qual será que eu vou escolher? Ah, eu já gostei dessa desde que ela chegou, gente. Olha o que temos aqui. É, gente, é um camisetão. Olha, é já um vou dizer dress. Que daqui da Arara ela vai direto pra minha bolsa, acabando esse programa. É um t-shirt... Como usar um t-shirt sized, né? Que a gente sempre fala. Sim, a gente... Eu adoro. Agora com você, nos mostre como usar. Gente, esse camisetão é um Moschino original. Então, assim, a gente tava falando sobre marcas. Sim. E preços bons pra marca. Essa camiseta aqui... Não tá custando nem 10% do valor que ela custa na loja da Moschino. Ela tá saindo a R$160. Ela é 100% seda pura.
e você consegue usar esse look pra balada, tranquilamente, Rafa. Você pode usar aquele coturninho de R$40 e aí você tem um look de R$200. Essa menina é... Tá vendo? Eu achei que ela não ia conseguir dessa vez, e ó... E tá fica aí. Muito bom com aquele coturno. E você pode também, Rafa, usar com um tênis. Eu já usaria deixar com tênis, mais a, deixar mais a sua cara. Uhum. Aqui a gente trouxe um tênis que, inclusive, era seu. Lindo também, eu vou pedir pra você segurar pra mim, pra eu pegar. Vou segurar até pra eu já ir me ambientando, porque saindo daqui ela será minha, tá, gente? Eu gostei real, gente. Total. Você pode usar com um tênis também. Gostei e dessa colocar, proposta. E colocar, de repente, uma camisa jeans amarrada na cintura. Boa ideia. Só que assim, aí vai passar um pouquinho de R$200. Mas aí você pega uma camisa jeans que você já tem em casa, né? Porque exatamente. Quem não tem uma jaquetinha? Então você consegue compor esse look de diversas formas. Tanto com salto. Tanto com salto, que aí a gente tem um look de R$200. E é um salto mais... rock and roll, sim. Então dá uma pegada bem interessante. Uhum. Quanto com tênis, ou até uma botinha baixa. A gente tem uma botinha baixa aqui, bem legal também, que funcionaria aqui nesse look. Então acho que fica meio rock, mais descontraído, acho que funciona bastante. E é muito legal isso, né? De você misturar tendências, né? Sim, Rafa, eu acho que isso é fundamental. Acho que você tem que ver o que você se encaixa, o que, que você gosta de usar. Qual é seu estilo pessoal? Se você não sabe qual é seu estilo pessoal, consulte alguém que vai te ajudar com isso. Uhum. Consulte um profissional, um personal stylist, que vai te ajudar a entender um pouquinho mais o seu estilo pessoal. Hoje em dia é acessível, é barato. Eu tô falando com propriedade porque eu também faço esse serviço. É barato, é possível. E não é só famoso que tem personal stylist, que tem um consultor de imagem. É muito bom, Rafa, para o ambiente de trabalho, de repente, você se adequar ao que você precisa usar mais da sua cara. Então, acho que esse profissional pode te ajudar. E eu acho que o mais difícil mesmo, que a gente sempre conversa, inclusive, na semana passada, eu recebi aqui no programa a Maria Fernanda Penalva, que também é consultora de estilo, e a gente falou muito sobre isso, que o mais difícil é você conhecer o seu estilo, que a partir do momento que você sabe qual é o estilo de roupa que você gosta de usar, o que que combina com você, o que que cai bem pra você, você é capaz de olhar uma arara como essa, cheia de opções de diversos estilos, com diversas tendências, e selecionar dali o que funcionaria pra você, né, Sam? Exatamente. E isso é muito bom, porque você vai numa loja, ou você vai comprar online, não sei, e você vai saber escolher e fazer boas compras, né? Não vai acontecer de ficar com aquele monte de peça sim. no guarda-roupa que você achou lindo na loja, lindo no look que eles montaram no manequim, mas não tinha nada a ver com você, você não vai usar nunca, e depois vai ter que vender no Desapegos da Sam, né? Verdade. Na pior, vocês têm a mim na pior, tem essa opção. Pra recorrer. Mas eu acho muito importante isso, de você conhecer seu estilo, pra sim. você poder... Eu acho que é interessante, que por funciona. Exemplo, aqui nós temos várias tendências. Uhum. Eu acho que a primeira tendência é algo que eu usaria super, uma mini saia, com uma blusinha, uma camiseta, um salto, eu amo. O segundo look é a cara da Rafa, é um camisetão oversized, com verdade. Tênis, com uma camisa amarrada na cintura. Então, cada um vai adaptando as tendências da melhor maneira. Eu também super usaria sim. o camisetão. Eu também usaria o primeiro, então, só que de repente com um sapato baixo. E eu com um sapato alto. É. Então, a gente isso consegue... Isso que é legal, você poder brincar com tudo isso, né? Exatamente. Você consegue entender um pouquinho do seu estilo, pegar a tendência e transformar isso pra você. Porque não adianta nada você vestir o que a gente tá propondo... Uhum. E isso não encaixar no seu estilo pessoal. Você não conseguir segurar o look e passar confiança. Porque o principal objetivo de um consultor de estilo é ensinar o seu cliente a passar confiança uhum. na hora de se vestir. Ele tem que estar cabeça, corpo, mente, visual, tudo funcionando e trabalhando junto para as coisas poderem dar certo. E é importante que o que você está vestindo passe a imagem que você quer passar. Com certeza. A informação que você quer passar, né? Porque por isso, isso é fundamental. Tão importante um profissional, principalmente para te ajudar a saber escolher o que funciona no seu ambiente de trabalho. Eu acho que o trabalho é um exemplo muito legal disso, né, Sam? Porque sim, com certeza. Dependendo da sua profissão, enfim, não é tudo que você pode usar. Então...
é difícil você conseguir adaptar seu guarda-roupa para aquilo que é permitido, né? Então, é muito importante um profissional nessas horas. E já que a gente tem uma profissional aqui hoje, vamos explorar a nossa... Vamos continuar aqui nos looks de R$200, Sammy, até porque todo mundo quer ver coisa boa, bonita e barata, com né? Com certeza. E já me chamou a atenção aqui duas peças que eu quero que você dê dicas pra gente de como usá-las, tá? Claro. Pode ser? Pode. Vou pegar aqui, ó. Aqui no caso. Vestido. Então, é uma peça só ou são duas? São duas Fala peças um pouquinho que pra compõem gente. Um look só. Tá. Então, você pode segurar pra mim? Posso, sim. Esse daqui é uma segunda pele, que é usada embaixo desse vestido. Uhum. Tá? Mas isso daqui é muito normal, é muito tradicional. A gente já sabe como funciona. Sim. Apesar de ser lindo, a renda, a transparência, que também está super em alto, o muito, tule. Muito. A gente pode simplesmente pegar... só essa parte de baixo, uhum. colocar com uma camiseta e a gente vai para uma tendência do slip dress com Verdade, camiseta. Que é aquela coisa meio camisola, assim, né? Exatamente, Rafa. E como usar isso com a camiseta por baixo? Camiseta por baixo. Eu vou colocar aqui uma aqui como exemplo. Olha só, não tinha pensado nisso, hein? Opa, meu Escapou. Deus. Escapou. É. E aí, no caso, você coloca a camiseta por dentro, é isso? É isso mesmo. A gente coloca a camiseta por dentro, só não estou... Coloca pela frente, acho que dá certo. Então, ela gosta de ser difícil, né? Eu gosto de fazer difícil. Vamos ver. Ah, mas assim vai dar pra ver melhor mesmo. A gente encaixa e a gente consegue usar... Nossa, verdade. Um vestidinho com uma camiseta... Esse vestido, o completo, ele tá saindo R$100. Uhum. Individualmente, esse daqui é uma segunda pele, custa R$20, R$30 no máximo. E essa camiseta também. Então, você tem um look aqui a R$50, super muito, tendência. Muito bacana. Então, você pode colocar tanto um salto, por exemplo, aqui um salto nude, uhum. que vai ficar um tom sobre tom. Pode usar colocando, de repente, uma sandália de veludo, que também tá veludo super em alta. Você tem veludo já, é? Eu tá tenho. Tá vendo, gente? A menina é rápida, porque veludo é uma das maiores tendências agora para agora pra inverno, esse inverno. Né? E a gente tem também, tá, gente? No Desapegos. Que legal. Sempre temos algumas coisas. A gente tem blusa já, a gente tem a sandália. Então, a gente consegue usar... E vai ficar um look super atual, que é esse vestido slip dress, pra quem não sabe, a gente já falou muito dele aqui verdade. No programa. Uhum. Mas ele é um vestido que lembra uma camisola. Então, ele realmente é esse vestido de segunda pele, sabe? Então, a gente pode usar esse vestido que ele não é tão fininho, não é aquela segunda pele de algodão simples. Ele tem um tecido bem gostoso. Não vai ficar transparente, Não vai né? ficar transparente. Ele é bem fininho. Uhum. E você coloca com uma camiseta e fica super atual. Aí, de Adorei repente, você proposta. Pode colocar uma choker, enfim. Muito bom. Eu acho que super funciona, Rafa. E é uma opção boa, barata e diferente. Então, você pode comprar duas peças. Você pode usar ele dessa maneira. E você pode usar... A parte de baixo do forro. E todo mundo tem uma camisetinha branca em casa, todo né? Todo mundo então tem, Rafa. Isso daí é de menos. Mas que, se não tiver também, a gente tem aqui no Desapegos da Sammy. A menina baratinho. Tá o puro merchan hoje, né, gente? A gente tem que se promover, né, amiga? Vamos ver mais umas fotinhas? Vamos ver quais tendências. Aí, ó. Falou da a camiseta. Tendência da camiseta com a saia. A gente vai mostrar já pra vocês. Esse é do desfile da Dolce & Gabbana. E você percebe que a flor da camiseta combina com o tom da saia, né? Sim, sim. Porque isso foi uma coisa super pensada sim. Pela marca. Mas você poderia usar uma camiseta com uma saia lisa, por exemplo, que funcionaria. Sim, essa que a gente tá vendo... São os conjuntinhos. Eu vi que tem um aqui, depois você vai mostrar pra gente. Vou mostrar, sim. É, me fala, como usar esses conjuntos sem ficar parecendo pijama? Então, esses da imagem, eles são bem cara de pijama mesmo. O que eu tenho aqui já não é tanto. Ele é mais cara de alfaiataria. Uhum. E eu vou mostrar pra vocês e aí eu explico como usar. Tá. Tá bom? Vamos lá. Ah, essa é outra tendência que eu amo. Ela é do desfile da Dior. Que foi um desfile todo baseado em feminismo, em mulheres empoderadas. Eu acho que isso tá super na moda, super na mídia. Tá Sim. todo mundo falando. Finalmente, né? Nós, mulheres, a gente tem que começar a falar sobre isso, sim.
E ele foi esse desfile baseado, né, nesse feminismo, mas reparem, a cintura marcada, os comprimentos midi, as bordados, transparências, né? É algo bem feminino, mesmo sendo usado com uma camiseta, tá? Mesmo sendo uma mulher empoderada, ela é uma mulher feminina. E ele vem desse, do próprio estilo da Dior. E ele passa, né, um ar de atitude mesmo. Total. Né? E a Dior, ela inventou aquele estilo ladylike, na década de 40, que é a cintura marcada, com essa saia midi. E ela trouxe isso para esse desfile readaptado para 2017, para as tendências de agora. Olha aí. Aí olha, sou eu me adaptando para as tendências de agora, com um look também por menos super de 200 feminino, reais. Né? Super feminino. Você trouxe esse pra gente? Eu trouxe. Vamos mostrar aqui. Vamos ver. É a camisetinha que eu tinha usado. Tá. Você pode usar inclusive qualquer estampa. Inclusive, ela é da Coco Chanel. Não é da Chanel, propriamente dita. É a estampa, né? Mas a estampa é da Chanel. Então, a gente consegue colocar qualquer estampa. Eu coloquei a da Chanel, porque eu achei Chanel, Dior, todas essas mulheres empoderadas. E traz também o preto e branco, né? Que tem tudo a ver. Sim, eu acho que fica muito legal. E eu coloquei com essa saia midi. E a camiseta por dentro. Sim, seria? Isso mesmo. E deixei ela soltinha. Você dá uma prendidinha, né? Dá uma prendidinha. Olha, gente. E, por exemplo, com esse tênis que eu tô, ficaria bom? Ficaria ótimo, Rafa. Eu já ia mostrar com o tênis metalizado. Eu pus ali na frente e achei legal, gostei. Sim. Gente. Eu usei com... A Samir pôs com salto de veludo. Com salto vermelho. De veludo. Já trazendo uma outra tendência, que é a tendência do veludo. Legal. Mas aqui a gente conseguiria Olha, pensar. Gostei. Rafa, essa blusinha... E me fala uma coisa. Nós que somos baixinhas, tá? Sim. Pode usar saia assim nesse comprimento midi? Não vai dar uma chatada? Conta então, pra gente. Ele dá uma chatada. Por isso que eu aconselho usar com salto. Pra nós que somos baixinhas. Sim. Mas pra quem é mais alta, pode abusar, usar do tênis. Não tem problema nenhum. E se você é baixinha, mas você tá confortável com o seu tamanho... Vai, minha filha, é não tem caso. Problema. Eu sou Exatamente. Baixinha mesmo, mas eu tenho outras qualidades, então eu não tô nem aí. Então, pronto, é o que importa. Então, acho que você tem que estar bem feliz Verdade. Com o que você tá usando. Mas a dica é usar com um salto, a né? A dica que é usar dá uma com alongadinha. Salto. Isso mesmo. E aqui a gente tem essa camisetinha a 20 reais, a saia a 70 e o sapato a 80. Então, a gente também tem um look aqui a 170 reais, se Legal. Eu não me engano. Uhum. Ou a gente poderia substituir pelo tênis, que é 90. Reais. Lindo esse tênis, gente. Quem comprou tem muito bom gosto. E ficaria 180 reais essa composição de look. E traria também o metalizado. E traria né? também o metalizado. A gente trocou o veludo pelo metalizado aqui na tendência. Super fortes. Agora, super mostra fortes. Pra gente o conjuntinho que você falou. Ah, deixa eu mostrar. Nós temos um conjuntinho alfaiataria. Ele é super fofo. Acho que não dá pra ver direito, mas é uma estampa de cachorrinho, né? De pugs. E ele é um costume com shortinho. Normalmente a gente vê com calça ou com saia. Então ele é bem atual. Uhum. Ele é bem a cara de uma meia estação agora. É verdade. Pro verão que vem, vocês vão ver muitos costumes chegando pra primavera. Uhum. Então é uma super opção. E aqui ele tem também um detalhe do navy. Por do dentro, marítimo, né? Por dentro. E me fala, como usar esses conjuntinhos? Você pode usar... Qual é a dica? Qual é a dica? Você pode usar tanto o conjunto mesmo... Sim, como uma opção... Exatamente. Né? Aí você pode colocar por baixo ou uma peça de cor neutra. Uhum. Ou, no caso de um conjunto estampado, coloque algo que tenha na estampa. Uma cor que tenha na estampa. Mas, de preferência, algo liso. Tá. Tá, então, pra por não exemplo, ficar muita informação, né? Exatamente. E deixar o destaque mesmo pro conjunto. Pro conjunto. Aqui, como é um tom bem claro, você consegue colocar... Se você colocar branco, vai ficar apagado. Aqui, um marrom ficaria legal, marrom, por causa do cachorrinho? Um marrom ficaria não. ótimo. Mesmo um azul ficaria bacana. Uma cor mais viva. Ah, é? Até, sim. Um verde. Você consegue colocar e deixar ele com uma cara bacana. E aí, você pode colocar ou um sapato colorido, similar com a ficaria blusa. Ficaria legal. Ou um neutro, um nude, como esse daqui. Ficar mais chique, que né? É, exatamente. E você consegue quebrar essa cara dele de certinho colocando um salto diferente. Acho que fica mais legal. De repente, ou uma até, bolsa, né? Sim, uma bolsa com uma cor diferente. Até os mules, que
esses sapatos que eu tô usando aqui, que são os sapatos abertos atrás, eles vão vir muito fortes os mules com aproveitar salto. Que você falou do mule, porque eu acho super legal, acho uma tendência bem diferente, só que toda vez que eu, por exemplo, você sabe muito bem qual que é o meu estilo, e eu acho Sim. que não consigo usar, eu acho lindo, mas eu acho que ele não consigo usar, tô errada? Tá errada, eu acho que é a impressão sua. Você acha que combina? Eu acho que você precisa colocar pra ver, né? Pra sentir. Porque uma coisa é a gente olhar ali na vitrine Sim. e falar, ah, isso aqui não combina comigo. Porque eu vi uns mules com patches super legais. Cada Sim. lado com um patch diferente. Tem uns mules com a estrutura de um tênis, só que ele é aberto atrás. E com salto? Você falou? Não. Estrutura de tênis. Ah, tá. Ah, não. Com salto alto, fino. Sério? Então, Nossa. Assim... E é mule também? Mule também. Qual é, o que que caracteriza um mule? Essa parte aberta aqui atrás. Ah, tá. Certo. Ele é tipo um tamanco, né? Entendi. Nós das antigas, a gente... Ficou mais fácil agora. É. A gente fala, é uma tendência nova aí, eles usam mule, mas é tipo um tamanco. Então, Sim. tem com salto, tem sem salto. Esse meu aqui, ele lembra um Oxford, mas Sim. ele é mule porque ele é aberto. A gente teria o tênis do mule também aberto. A gente teria... Um de salto, até bico fino, como escarpã mesmo. Não só vi que ainda mule. Esses. Então, esse aqui vai vir ainda, né? Tá ainda trazendo virar pro verão. Então, a gente só vai começar a ver isso em agosto, setembro. Mas é algo forte que vai chegar. Então, você conseguiria usar aqui pra dar tá uma bom. Quebrada. Vou tentar, prometo. No estilo. Acho que a gente podia mostrar mais umas fotos, né, Rafa? Tem mais fotos com tendências pra gente? Tem, mais um pouquinho Vamos ver. Só. Vamos ver, que eu quero ver. Ai, adorei. É o camisetão, que a gente tava. É aquela a gente ideia já falou do mosquino, dele, né, que Isso. você mostrou. Esse aqui tá na Kylie Jenner, né? Ou seja, tendência na tendência certa, Tendência na certa. E aqui a Olha, gente vai começar gente, a ver tipo, em passarela, Rafa. Achei um puro estilo isso. Muito Amei. Estiloso. E eu acho que o legal aqui também é a meia. A gente tá usando meia arrastão, né, novamente. Então, Ai, a gente Sammy, consegue usar... A meia arrastão eu acho uma dificuldade. Que de usar, assim. De Porque usar. Muitas produções que eu vejo, eu não usaria, mas... Muitas produções que eu vejo, eu acho que as pessoas estão errando na maneira de usar, sabe? Então, vamos só ver essas outras imagens Sim. pra eu mostrar aqui que tem com cê, salto. Você fez algumas opções de meia arrastão? Não, eu não fiz, mas a gente vai falar. Aqui Porque o veludo... A gente viu bastante, né? A gente Olha viu bastante. Esse bem diferente, né? Bem Trançado. Diferente, cara de passarela, total. E tem um verniz na frente, né? Tem verniz, então a gente consegue misturar e brincar Sim. com as tendências. Aí o veludo num sapato baixo... Também legal, em sapatos altos, sapato boneca, em bota, enfim. É, o veludo Tem vem até tênis super... de veludo, gente. Tem tênis eu de veludo. Tênis de veludo, achei lindo. Tem tênis de veludo, gente. Eu vou fazer agora um merchan aqui. Diga. Das lojas Scala. Ah, é? Lá tem? Lá tem. E assim, R$69, gente. O tênis? O tênis de veludo, cara. E novo, tem vinho, né? Não novo. Precisa nem ser desapego. Não é desapego. E tem... Vinho, tem azul marinho, tem que preto. Legal. São incríveis. Eu bom vou trazer saber, aqui. Bom saber. Vou trazer Traga aqui numa próxima. Já traz tamanho 39, tá? Tá bom. Se servir, pode a gente deixar. Fica com ele. Então, Rafa, e a gente tava mostrando as tendências do camisetão. Sim. Mesmo. Que era o que você já tinha antecipado com o da Moschino, que inclusive já deixou aí perto de você, né? Deixei. Aqui, já deixou. Só pra ir sentindo a energia, entendeu? É. Só pra gente trocar uma energia aqui. Sam, e o xadrez? É uma, eu acho o xadrez uma ótima opção pra amarrar na cintura. Uhum. Pra montar esses looks com camisetão. Ainda é? Sim, ainda é. Eu acho que você poderia legal. Usar esses looks com camisetão. Uhum. No look de balada que a gente montou. Que a gente montou meio rocker. Rock glam, que eu falei. A gente Sim. poderia tranquilamente usar uma amarrada camisa xadrez na amarrada na cintura. E é legal também o tecido delas. Geralmente o tecido da camisa xadrez é ótimo, Anelado. Né, pra amarrar na cintura. Sim, ele fica, ele não se escorrega. Ali, não fica caindo, é ótimo. Exatamente. E eu o xadrez que vai vir muito, muito, muito forte agora é o vichy. É aqueles quadradinhos, sabe? Quadradinho preto, quadradinho cinza, quadradinho branco. Sim. Esse é o xadrez do momento, tá, gente? Eu tinha até um sapato que eu ia trazer, mas eu vendi. Então, eu já levei no correio. Pessoal, estraga prazer, sapato. Né? Comprar antes da hora. As coisas são assim, aqui é lá no rápido, meu brechó, né? Elas giram muito rápido. Então, chega pra mim,
Amanhã pode ser que eu não tenha mais. Então, essas peças que eu tô mostrando aqui, pode ser que amanhã não estejam mas mais comigo. Mas isso que é legal, né? Essa rotatividade. Porque é sempre rotatividade tem novidade. Muito, muito, muito grande. Então, eu ia trazer um sapato pra vocês, do Vichy, pra mostrar que é o xadrez do momento. Mas ele foi vendido pra querida Letiza. Um beijo pra você. Ela é super cliente. Sério? Super cliente. Já deve estar chegando lá pra ela daqui uns 2 dias. Ah, não é de São Paulo? Não, ela é de Goiânia. Isso que é legal falar também, né? Sim. O Brasil todo pode comprar. Sim, meu brechó ali é online. Então, eu mexo muito pela página do Instagram. Eu tenho um WhatsApp dedicado só pra ele também. O número de telefone, onde as clientes me ligam, me mandam mensagem, enfim. Estão sempre ali comigo. E eu mando pro Brasil inteiro. Então, isso é muito legal, porque tem muita gente... Essa cliente minha fala, nossa, aqui não tem tanta coisa legal por esse preço. Porque, às vezes, a gente aqui em São Paulo... A gente tá mal acostumada, porque tem muita opção. A gente tá mal acostumado. De tudo, né? Porque aqui tem muita coisa. Verdade. Tem tanto do barato quanto do caro, do bacana quanto do mais ou menos. A gente tem tudo. A gente tem como Você escolher. Você pode realmente escolher, né? Sim. E as pessoas em alguns lugares... Então, tem gente do interior... do Tocantins, do interior da Bahia. Então, a galera vem me procurar e fala, Sami, seu brechó é incrível, porque tem tudo. E com preço bom. Então, é muito legal essa rotatividade. Brasil inteiro comprando. Gente que mora fora já comprou. Ah, é? Não pra entregar fora, mas entregar aqui. Entendi. Pra algum parente. De repente, depois alguém que tá indo pra lá. Exatamente. Né, já aconteceu de que gente legal. Comprar, pessoal de fora. Então, isso é muito legal, Rafa. É muito interessante. E uma outra dúvida. O pessoal que tá assistindo, se interessar em te enviar algumas peças pra vender. Como que funciona essa seleção? Sim. Porque eu sei que você faz uma seleção, né, bem rigorosa pra garantir a qualidade, enfim. Como funciona isso, pra quem se interessar? Então, primeiramente, entrar em contato comigo pelo Instagram ou pelo WhatsApp. Depois a gente vai deixar aí os contatos. Tá. Mais no fim do programa. E realmente... Normalmente as pessoas me mandam foto, falam, olha, eu tenho isso, isso, isso e aquilo, o que você acha que dá pra vender? Eu já faço uma pré-seleção do que pra eu acho bacana. Pra não precisar enviar tudo, né? Pra não precisar enviar tudo pra mim, porque tem gente que é fora de São Paulo, que me envia por correio. Então, as peças, elas ficam todas comigo, eu faço esse controle de qualidade, eu faço as vendas, a negociação, a postagem no correio, eu faço tudo. Então, eu tenho todo um cuidado de saber se a peça é original, de selecionar né? o que é legal, o que não é, o que é tendência, o que não é, o que tá realmente em ótimo estado. Por exemplo, esse sapato aqui maravilhoso, tá perfeito, foi usado uma vez, duas vezes. Então, a gente tem todo esse processo. É bem, bem rigorosinho. É legal isso, mas porque é legal. Quem vai comprar tem essa garantia, tem a certeza. Da qualidade. Né? Exatamente. Então, a gente faz uma pré-seleção. Depois que as peças são enviadas pra mim, pode ser que algumas dessas peças não estejam aptas a serem vendidas. E aí, ou eu devolvo, ou as pessoas me cedem pra fazer doação. Eu sempre falo, a cada 3-4 meses, eu sempre retiro 2-3 sacolas de dentro do meu brechó e levo pra igreja, instituição de caridade, casa Hope. Isso é muito legal, né, também. Sim, orfanato, moradores de rua, a gente faz um trabalho bem legal. Não é sempre que eu divulgo lá no Instagram, mas de vez em quando eu divulgo que a gente fez essa entrega. E é interessante porque os fornecedores também têm certeza que se os produtos deles não foram vendidos, eles estão indo para uma causa muito maior, né? Sim. Então, isso é legal também, Rafa. E aí, é só entrar em contato comigo, eu retiro uma comissão no valor de 30% da venda, 70% eu repasso para o dono da peça, e é isso. Vida que e segue. E sem nenhuma preocupação, porque você envia para ela e aí... É com ela, gente. Aí é comigo, eu faço tudo. Olha, vocês viram aqui, eu realmente desapego de várias coisas. Tem várias coisas minhas aqui, enfim. E acontece muito de a gente mudar nosso estilo e não combinar mais com aquilo. É verdade. Vou até mostrar pra vocês um sapato. Aqui, ó. Esse sapato, vou até vir na minha câmera aqui pra mostrar mais próximo pra vocês. Ele é todo de glitter. Como é que é o nome desse tipo de sapato que me fugiu? Pepitou. É um pepitou, isso. Pepitou, isso. Hoje em dia, eu não me vejo mais... com esse tipo de salto, porque meu estilo mudou muito. Mas eu já usei bastante, né, Sami? Nossa, e olha, Rafa, só, muito. Esse tá novinho. Novinho. Eu comprei nunca e nunca usei, usou. Porque mudou o meu estilo, enfim. E aí você fica com aquela peça encalhada, né? Assim, você não sabe o que fazer, você tem dó porque nunca foi usado, enfim. Então é uma opção muito legal.
Sim. Mesmo. Eu recomendo, porque eu realmente faço isso. Realmente vende comigo, né, Rafa? Realmente. Mas eu acho que é legal, porque dependendo das peças, por exemplo, você pensa, eu vou doar um sapato de salto, de glitter. Quem ele vai pode usar ser vendido, isso? Repente, ele pode ser, né, vendido e revertido. De repente, você pode até vender e doar o dinheiro, sabe? Sim. Você vai fazer o que você quiser com, uhum, esse dinheiro depois. Sim. Você pode doar, pode comprar mantimento, que é algo mais importante, uhum, mais interessante para ajudar as pessoas, do que um sapato de salto. Sim, então, e coloca a energia para rodar, né? Não deixa aquela coisa parada lá. Não é bom deixar a coisa parada, né? Verdade. Bom, pessoal, acho que o nosso tempo já está quase no final. Eu vou chamar um intervalo rapidinho e a gente volta só para se despedir de vocês. Todas as espécies da Mata Atlântica dependem da água para sobreviver. Infelizmente, nem todo rio está para peixe. A qualidade da maioria dos rios nunca foi tão ruim. Mas existe uma espécie que está nadando contra a corrente para mudar essa história. O nome da espécie é Rafael, popularmente conhecido como Rafa. O Rafa possui hábitos diurnos e gosta de andar em grupo. Ele contribui pela limpeza da água dos rios no estado do Rio de Janeiro, seu habitat natural. Eu sempre tive uma relação com a água muito grande. A água, ela é muito importante. Eu observar a possibilidade de uma melhoria da qualidade de água do local onde eu vivo é uma oportunidade muito grande para mim de crescimento e de realização. O projeto Observando os Rios é um programa que ele busca voluntários para analisar um ponto de um determinado curso de água e, a partir daí, fomentar um banco de dados virtual de acesso ao público. Só de você fazer qualquer tipo de sensibilização com um indivíduo, você já deixou um legado. Aquela pessoa, ela é um potencial educador. A gente já ganhou com isso. O Rafa é uma espécie fundamental na proteção dos rios da Mata Atlântica. E você, está no mesmo barco? A sua espécie já está catalogada? Acesse gpsmataatlantica.org.br e conte o que você faz pela Mata Atlântica. Eu sou o Ronaldo Luiz, jornalista e apresentador do Agropapo aqui na Altv. E quero convidá-lo para você acompanhar o Talk Show do Agronegócio todas as terças e quintas, das 11 às 11h30 da manhã, aqui na TV da Internet. Estamos de volta com o nosso programa Dicas da Rafinha. E agora, para quem ficou interessado em tudo que a gente mostrou durante o programa, ou até mesmo quer conversar com você sobre a consultoria de estilo, que também a gente falou. Verdade. Quais são os contatos? Me deixa para eles, para quem ainda não conhece. Agora a gente está aqui, né? A gente está pertinho aqui. Primeiro plano, né? Agora tá assim. Agora a gente está chique. Gostaria que você passasse aí pro pessoal. Você falou das suas redes sociais, já deu aquela indireta, né? É verdade. Então passa para eles de casa.
Bom, meu Instagram pessoal é Samara Manzano, arroba Samara Manzano, tudo junto. Com Z, viu, com gente? Com Z, Manzano com Z, um Z só. E o do Desapegos é arroba Desapegos da Sami. O Sami é S-A-M-I. Então lá você consegue pegar meu número de celular e a gente bate um papo. Se vocês quiserem vender, se vocês quiserem comprar, é só entrar em contato comigo. Se quiserem fazer uma consultoria de estilo também, podem chamar por aquele número. Ou pelo meu Instagram pessoal. É isso. É isso, agora, Rafa. Agora vão te encontrar todo mundo que quiser. Todo mundo que quiser uma consultoria de estilo, ou quiser vender, ou quiser comprar. Vem falar comigo. Aqui tem looks de R$200 incríveis. Adorei. Não, rolou vários merchans durante o programa, mas brincadeiras à parte, é muito legal saber que a gente não precisa gastar tanto dinheiro, ainda mais numa época de crise, né? Que a gente precisa economizar, tanta gente desempregada, enfim. E você não precisa ficar fora da moda só por isso, né? Existem outras alternativas, opções, né? Isso que a gente quis mostrar principalmente pro pessoal. Um dia a gente fala em um outro programa sobre os aluguéis também, que também é algo muito legal. Então dá pra gente sempre reciclar nossas peças. Legal, com quero aluguel. Saber mais sobre esses aluguéis, que eu não tava sabendo dessa. Ou com compra dessa, de brechó, é, né? Legal. E olha, quem ainda não tá seguindo o Instagram do programa, é programa Dicas da Rafinha com PH. E o meu, Dicas da Rafinha com PH também. Qualquer dúvida, qualquer informação que vocês precisem, entrem no meu blog, que lá tem todas as informações. Quer assistir o programa de novo depois? Gostou muito, quer assistir de novo? Toda vez, no dia seguinte do programa, eu deixo ele disponível lá no blog. Então, é www.dicasdarrafinha.com.br. Lá vocês encontram tudo. Tá, Sami? Vou deixar lá também suas redes sociais. Pra quem? Você vai ver de novo, né? Lógico. Pra ver se você saiu bem, né? Vai dizer que você não faz isso, faz. É, lógico que eu faço. Você também? É claro que eu faço. Então é isso, gente. Muito obrigada pela audiência de hoje. Um beijo e até semana que vem. Todas as espécies da Mata Atlântica dependem da água para sobreviver. Infelizmente, nem todo rio está para peixe. A qualidade da maioria dos rios nunca foi tão ruim. Mas